Estás com uma rainha. Ai, vieram para o Gavão com essa senhora. Está-me filmando? Não. Não, estou só te vendo. Estou só te vendo. Este dia porque é que comeu a perna? Põe-me pernas para o ar. Foi a bicarbonato. Thank you.
Thank you.
Foi aí que deu-lhes um ratão. Hã? Foi aí que deu-lhes um ratão. Tira assim de põe. O gente não esqueceu o caldeirão com o João Ratão, foi esse. Já vai a música. Mas assim não vai. Falta óleo. Aqui na estrada, aqui na estrada. Aqui dá. Olha o moinho do moinho. Está agrada para o que dá no teto. Agrada lá. Está aqui ali em cima. Coisa. Está aqui, olha, gostou. É balaio. Tenta pegar aí. Também tem prato. Tem um prato desse aqui. Aliás, tem um garfinho pequeno. Tem um dois? Eu uso um feião.